Ok. Agora nós vamos voltar aqui a ver como é que isto correu. Que idade é que tens? 16. Estão todos ruins. Qual é que é a tua ocupação? Estás só a estudar ou às vezes ajudas? Eu faço desporto, sim. Não, no ginásio. Mas o que é que fazes no ginásio? É mesmo ginásio, é praticar exercício físico, resistência. Sim, cardio, se calhar mais. Sim, é. Okay. E fazes mais alguma coisa para além disso? Ou, por exemplo, sei lá, se os teus pais ou alguém da tua família tiver uma empresa que vais ajudar, ou vais, alguma coisa? Não. Já alguma vez pensaste em criar uma empresa? Sim. Sim. Fiz a terapia de farmácia. Para teres de juntar ao Belém. É. Fisioterapia. Ou farmácia? Ok. Já alguma vez te juntaste a algum tipo de plataforma online para aprenderes alguma coisa específica? Não. Por exemplo, já para estudar, não falando em plataformas, mas já acedeste a sites e tens o hábito de aceder a sites ou consultares alguma coisa online? Sim. Ok. E que canais é que. Como é que tu pesquisas isso, por exemplo? Ou metes só no Google e procuras a partir disso. Ok. Então, estarias interessada em que existisse, por exemplo, uma plataforma de ensino online que pudesse aprender empreendedorismo? Sim. Sim. E gostaria, por exemplo, imaginando que essa plataforma existia, fazia sentido que essa plataforma tivesse uma rede colaborativa de jovens empreendedores a nível mundial? Para tocar ideias, experiências e até, quem sabe, desenvolver alguma ideia, ao mesmo nível que o seu aqui. Quase terminamos. Em relação, por exemplo, nessa própria plataforma, fazia sentido haver especialistas para vos ajudar nessa orientação? Fazia todo sentido. Agora mesmo para terminar, imaginando que isto é um curso online, esse curso online demora 6 semanas, 8 semanas, 2 meses, 6 meses, não interessa. Fazia sentido pagar alguma coisa, nem que seja uma coisa simbólica, 5 euros, 10 euros, ou achas que devia ser grátis ou alguma coisa qualquer? Sim, uma coisa é aquilo que nós achamos, outra coisa é aquilo que nós achamos justo, estás a perceber? Eu não estou a dizer que não deva ser, atenção, porque há coisas que são grátis, podem ter ou não qualidade. Há coisas que têm qualidade e são grátis também. Se fosse assim mesmo, uma coisa mínima, se calhar, desde que fosse uma coisa simbólica, para obrigar também a aprender e fazer um curso. Está bem. Ok. Já foi. Muito obrigado.